A hora que pega fogo na calça, acaba a brincadeira. Ei, ô, Arua, a hora que pega fogo na calça dele, acaba a brincadeira. Pera aí, abre o carro, vamos pegar o extintor. Mano, tem problema, velho. Os caras estão sérios. Só ele? Você acha? Não. Vai os dois juntos. De um. Eu quero ver se pisa bem na brasa, amigo. Vocês é louco, mano. Mano, brasa, pisa aqui, ó. Pisa aqui, ó. Nossa! É pedir pra fazer tss. Vai, Johnny. Vem aqui, Agora ó. chupa, Aqui, ó, aqui, ó. Dá uma sambada. Mano, eu queria que ele caísse de boca ali. Ai! Não, se vocês apagar a fogueira inteira com o pé, vocês são foda, mano. O pé do Johnny tá preto. Levanta o pé aí pra nós ver, Johnny. Mostra o pezinho, Johnny. Queimando aqui, não tá queimando. Pula de bunda lá então, você vai ver se é homem. Ai, vira uma estrelinha agora em cima das fogueiras. Ah, não. Ah, não. Calma, mano, tô aqui atrás. Gente, o Johnny é louca. Olha que da hora. Já passou o efeito da vodka pra vocês verem. O Vini já tá capotando, que eu tô ligado. Cadê o Vini? Muito no Vini. Capotar, tá ligado que o rosto vai ser o amigo. Ainda preço. É estrelinha? Você não tem moral. Estrelinha, mano, você usa droga. Vai, Marcelo. Olha o cabelo, mano. Ah, eu achei que ele ia fazer em cima do negócio. Aqui, você, Zé Achei que ia ser em cima do bagulho. Pega aí pra mim. Assim para a câmera. Ele fez mó assim, né? Aí, mano, É não que tá nem tudo preto o agora. menino da piscina da... Tira aquela madeira dali, ó. Aí, ó, você ligou a lâmpada, Johnny. Mano, para com isso aí. Acabou, ó, João, não é melhor desligar a